Bom dia, gente, tudo bom? Bom, como vocês viram aí pelo título, hoje eu acordei e pensei, quero fazer merda. Ai, gente, essa é a Bruna. Hoje é quarta-feira, o Vinícius foi trabalhar lá na empresa, por isso que eu resolvi fazer, porque eu quero ver a reação dele. Tô falando pra ele já faz 799 anos, mentira, desde o ano passado. Porque assim, se você passou nessa quarentena ileso, sem cortar franja, ou pode ser franjona, franjinha, meu amor, meus parabéns. E eu fui pro Beto em dezembro, ao invés de aproveitar e cortar com um profissional, aí eu falei, ah não, acho que é só um delírio da minha cabeça. Porém, esse delírio continuou, eu pesquisei 1 milhão de imagens, vi vários vídeos cortando a franjinha. Só que eu não quero aquela franjinha retinha de criancinha, sabe? Eu quero uma franja mais aqui pra baixo, assim, que pegue no olho, talvez eu vou me incomodar e vou prender. Mas, tipo, mais bagunçada, sabe? Se vai ficar bom, vocês vão descobrir durante esse vídeo. Agora já são meio-dia e 25. O espelho tá ali, porque eu tô passando um robô na casa, já passei lá na cozinha, já treinei. E agora eu tô fazendo uma maquiagem aqui de leve, pra poder gravar um vídeo pra vocês. E daqui a pouco eu vou lá no Monoprix. Eu não sei se ele tá fechado, porque loja aqui, no meio-dia eles fecham e só abre às 2 horas. Então eu tô com medo de ir lá e tá fechado. Então eu acho que eu vou lá só às 2 horas. E daí pelo menos eu tenho certeza que eu não vou fazer como se diz? Caminho perdido? Ida perdida? Enfim, vocês entenderam. É muita emoção. Então assim, se a Bruna, sem emoção, já fala errado, imagina a Bruna com emoção. Passei aqui o corretivo, vou passar aqui um pra poder clarear. Falei, deixa eu já aproveitar e gravar o vídeo de amanhã com o cabelo não cagado, porque vai que eu cago, né? Eu falei, gente, cabelo cresce, se ficar ruim, a gente vai e prende aqui. Franja cresce super rápido também, pelo menos a minha franja cresce super rápido, apesar que quando a gente quer que a franja cresce, ela não cresce, né? Mas vai dar certo. Que ela tá super confiante. Já vi vários vídeos profissional. A Brin falou: vai no salão de cabeleireiro aqui. Porém, eu vou pagar 50 euros só pra poder cortar a franja. Capaz de ainda ficar ruim eu não gostar do formato. Falei: não, deixa que eu mesmo faça cagada. O dia que eu quiser cortar o cabelo inteiro, aí eu vou no salão aqui. Mas pra poder cortar a sua franja, eu já cortei e ficou uma bosta. Aquela é a realidade. Eu já acordei, ficou muito ruim. Ficou parecendo um capacete, porque eu resolvi pegar cabelo daqui praticamente, e não, franja você pega mais aqui, né? Então ficou parecendo um capacete aqui, a minha testa ficou parecendo aquele desenho, esqueci o nome, que o cara tem tipo aquela testa saltada, foi a minha, ficou ridículo. E a Bruna resolveu cortar de novo, mas não vai ser esse jeito, vocês vão ver, vai ficar bonita. Então é isso, deixa eu terminar de fazer a maquiagem aqui, gravar esse vídeo, e quando eu for lá no Monoprix, aí eu volto aqui, porque eu quero comprar uma tesoura boa. Se eu não achar a tesoura, pode ser um sinal de Jesus falando, querida, não faça isso, pelo amor de Deus. Mas aí eu tenho essa tesoura aqui e tem uma outra que é maior, super boa, que eu corto embalagens de alimentos. Senão eu uso uma dessas duas, mas eu não vou deixar de cortar, porque hoje eu acordei inspirada, falei, vai ser hoje. Falei, eu vou até gravar um vlog, se dá cagada, já é um conselho para vocês não fazerem isso em casa. Então deixa eu terminar aqui rapidinho. Quando eu falar, aí eu volto aqui. Bom, já gravei o vídeo. Eita, que ficou tudo escuro, pronto. E, gente, eu tô sentindo ainda que o áudio dessa câmera tá muito baixo. E olha que eu acabei de gravar esse vídeo sentada, eu tive que aumentar o áudio dele na edição. Provavelmente alguma configuração, eu vi a configuração ontem pra poder aumentar no último o áudio também da câmera, mas eu lembro que a configuração da outra câmera, que é a mesma, né, que foi roubada, eu tinha colocado, tipo, na metade. Não sei como que tá. Deixa aí nos comentários se melhorou alguma coisa. Mas pelo vídeo que eu acabei de editar, tá assim, tá bom. Mas, por ser um microfone externo e caro, meu amor, era para vocês ouvir assim até a saliva de dentro do meu estômago. Que ódio. Então, agora já são 2h24. Vou ir lá rapidão, tá um dia lindo. Um sol, não precisa nem de blusa, com uma blusinha fininha, mas aqui dentro de casa tá frio. Aí eu tenho medo de passar frio lá fora. E ó, que tá tudo levantado, que eu preciso passar pano. E eu não testei ainda até hoje o robô passar pano, gente, vocês acreditam? Paguei caro no robô porque faz as duas funções, aspira e passa pano. E a querida ainda não usou a função de passar pano. Prazer, Bruna Paula. Então é isso, chega de enrolar e bora lá comprar a tesoura e um pente. Senão a gente faz com a tesoura que eu tenho aqui, ó. Que dá certo com essa tesoura e uso um
uma caneta para poder fazer a divisão, assim, porque eu não tenho pente que faz a divisão, sabe? Partiu, bora lá. Pensa no dia que tá bonito. Cheguei. Lógico que eu vou essa daqui, ó. Tem roupa, tem de tudo um pouco. Fica lá no fundo se tiver, né? Ó, tem de tudo, até papelaria tem. Aí a parte do shampoo. Vamos ver, acho que é por aqui. Achei, galera. Tá falando que é pra cabelo de homem, hein? Tem portão. Tá custando nada mais, nada menos que 11 euros. Mas vamos lá. Ó, achei uma aqui desse lado. O pentinho tá saindo 3. Essa aqui também tá saindo 11 euros, ó. Ela é maior. Pronto, galera. A merda vai ser feita. Merda não. Para que vai ser bom. Pronto. Tesouras. Gente. Nossa, esse dia tá... Gente, quem fala que é inverno? Eu lembro que a gente, ó, domingo agora vai fazer um ano que a gente mora aqui. E quando a gente chegou, a gente ficou umas 2 semanas com frio do caramba. E esse ano foi totalmente diferente do ano passado. Agora, tipo, a temperatura, a máxima, já, hoje tá fazendo 20 graus. Bom, gente, então vamos lá. Eu já dividi aqui, eu vi um vídeo de um profissional, no caso, ensinando como faz a divisão. No caso, talvez esteja um pouco torto. Sim, ele falou pra você vir com o pente aqui no final da sobrancelha e sobe ele em diagonal. E aqui o final da sobrancelha ele sobe diagonal e tem que formar tipo um triângulo. No caso, meu triângulo tá quase uma bola. Esse tem que... Esse vim é pra cá. Pronto. E ele falou que tem que ser 3 dedos. No caso, é ficar muito cabelo e eu ficar parecendo um capacete igual da outra vez. Mas eu acho que não. Eu quero uma franja, vou deixar a foto aí. Vai ser uma expectativa e realidade? Tomara que não. Vai dar bom. Aham, sei. Ou não. Ai, gente. Por que eu invento essas coisas? Então, o que eu quero? Uma franja mais bagunçada e que venha mais pra baixo. Essas duas pontas aqui, eu quero que ela fique um pouco maior. Fique aqui abaixo dos olhos. Então, eu vou dividir. Sei o que eu tô fazendo, não? Aí eu tô mostrando aqui como se eu soubesse. Deixa eu ver, eu acho que é um pouquinho mais. Porque como essa daqui vai ser maior também, se caso eu achar que ficou pouco cabelo. Estas duas pontas aqui eu quero maior. Então eu vou começar a cortar por elas. Vou vir aqui. Vou fazer um assim. E vou cortar mais aqui abaixo, daí a gente vai subindo. Deixa eu ver... Vai dar merda, vai dar merda, vai! Aqui. E também eu quero ela desfiada. Aí eu vi vários tutoriais, vi até da Lu Ferraz, que fez. Aí depois a gente desfia, vou deixar esse daqui assim por enquanto. E agora... Chegou o momento. Vou cortar aqui na boca primeiro. Nunca corte aqui, gente, pelo amor de Jesus. Senão sua franjinha fica aqui, ó. E vou cortar assim, ó. Eu tô aqui com uma cadeira e uma toalha. Eu vou abaixar aqui. Deixa eu abaixar junto com vocês, pra vocês verem. Vou cortar assim, ó. Tá desfiando. Meu Deus, talvez eu já me arrependi agora, já me arrependi. Ai, porque eu sou assim, gente. Eu ainda gravo. Pra vocês não fazerem isso em casa, entendeu? Aí eu já misturei todas as pontas, não sei mais qual que é a ponta aqui. 2000 anos depois. Gente, ficou ridículo. Poxa, aqui não entendi bolufas nenhuma do que aconteceu aqui. Tentei fazer uma chapinha, porém ficou pior, porque olha isso, ficou parecendo um capacete igual eu cortei da outra vez. Oh, parabéns, Bruna, parabéns. Ai, aqui ficou uma bosta, olha isso.
isso? Eu não sei, eu medi. Gente, eu medi tão certo e mesmo assim ainda deu errado. Acho que o meu problema é pra cá. O jeito que eu fiz era pra poder ficar mais assim, tipo. Zacarias. Cara, eu jurei que ia ficar muito bom. Nossa, eu tava muito confiante. Falei, mano, eu vou ficar igual as meninas. Que? Aí, ó, se você for mexendo, continua uma bosta. Calma, a gente vai dar um jeito. Mas também o máximo que dá, a gente vem aqui, ó. Olha que ótimo fica assim, ó. Tá vendo? Você joga tudo pro lado aqui. Bota atrás da orelha. Tá ótimo, menina. Aí, ó, prontinho. Quem fala que eu cortei franjinha? Pronto. Ai, gente, Bruna, tem que ser, né? Olha, ficou ótimo assim. É que eu fiz a chapinha, aí ficou aqui. Mó levantadão. O que que eu fui inventar de fazer essa chapinha? Quero ver a cara do Vinícius. Ele falou, não corta. Mas cabelo cresce, né, gente? Como eu disse pra vocês. Então, pelo menos passou aquele fogo na bunda que eu tava de cortar. Cortei. Ficou uma bosta aqui essa parte, não sei porquê. Que eu medi certinho. É porque também a minha franja, ela tá acostumada a ficar de um lado só. Aí, ó, eu cortei ela, tipo, em cima do olho mesmo, tá vendo, ó? Vamos ver, depois que a gente tomar banho, lavar o cabelo, no caso não vai ser nesse vlog porque eu já lavei o cabelo ontem, aí a gente vai ver como vai ficando, mas por enquanto eu achei que ficou uma bosta. É isso, galera, que aprendemos com esse vídeo, não faça isso em casa. Ai, que me leva a sério agora? Eu cabelo preso. Tô linda, hein? Tô igualzinho aquelas meninas Tumblr. O que que eu fui inventar? Ah, mas tô chateada, não. Pelo menos como eu disse pra vocês, passou meu faniquito que eu estava. Então agora o que a gente vai fazer? Preparar meu almoço. Eu vou virar franja lá, senão vocês não vão me levar a sério. Vamos lá. Quase na hora da janta. E eu vou preparar meu almoço agora. Aí, ó, agora só porque eu falei que ficava boa de lado, ela não quer ficar de lado. Vai ficar de lado sim, querida. Bom, meus wraps acabaram, porque eu comi tudo gravando o vídeo pra vocês que entrou ontem, se eu não me engano. Gente, sério, vocês nunca comeram? Façam, fica muito bom. Aí, tô fazendo aqui uma tapioca, que agora já são 3h34. E tinha frango desfiado. Frango desfiado, cara, salva demais. Quer fazer uma coisinha rápida? Você pode colocar no pão, pode... Ah, tinha pão também, verdade. Nem me toquei. Entre pão e tapioca, eu prefiro mil vezes pão. Mas já tá ficando pronto já. Vou colocar aqui alface e pepino. Este vai ser meu almoço. O Vinícius achou um lugar aqui, tipo uma frituraria. Este é o significado em francês. É onde vende salgado frito. E ele frita na hora. É tipo umas esfirra, só que é umas esfirra meio chinesa, japonesa. Que a massa não é uma massa igual a nossa do Brasil, sabe? De salgado. A massa é massa folhada. Então não fica aquela coisa muito maçuda e fica mais um... Ai, gente, ele trouxe um de 6 porque ele não sabia o tamanho. É bem pequenininho. E se você compra 30, sai 10 euros. E é muito gostoso. Muito gostoso. Acho que hoje à noite ele vai comprar e eu mostro pra vocês nesse vídeo. E almocinho pronto, ó. No caso, a minha tapioca está... Eu não sei fazer mais tapioca, gente. Olha isso. Fica tudo quebrada. Bora comer. Aqui tem um suquinho de abacaxi. Já estou alimentada. Comi tudo. Agora eu vou ali organizar a cozinha. Guardar a louça que tá na lava-louça. Colocar o resto da louça que falta. Passar um pano já. Aí o robô eu testo depois. You don't see what you have in front of you.
Bom, tava aqui tirando foto pra poder postar no Instagram, no caso amanhã, né? Quando eu soltar, que eu cortei franjinha, várias de vocês acharam que eu ia pintar o cabelo. Não, gente, pintar não, porque eu amo a cor desse cabelo. Mas, ó, agora, eu não sei se é a Manu Escotar ou é a Gabi Zanke, que tem franjinha, e elas jogam, tipo, pegam o cabelo daqui, ó, e puxa pra cá. Porque aí dá um volume a mais e fica muito melhor, cara. Eu amei assim, ó. E a franja agora ela ficou um pouquinho mais aberta. Eu acho que ela tá sentando melhor no rosto. Porque como eu disse pra vocês, a minha franja é de lado, né? Então pra cá ela ficava toda meia coisada. Agora parece que tá arrumando. Eu ia tomar banho de novo. No caso já tomei hoje. Falei, ah não, deixa quieto. Amanhã a gente vê isso. Mas agora eu amei, ó. O que vocês acharam agora? É que tem que ir se acostumando e também arrumando o jeito pra ficar melhor o nosso rosto. Sei lá, nem sei o que eu tô falando. Mas eu gostei. 2000 anos depois. Vinícius acabou de chegar, gente. Quero ver a reação dele. Olá! Eu também ou não? Não, amor. Não, você não cortou, não. Cortou? Não, isso aqui é uma peruca. Não gostou? Não. E aí, amor, o que você achou? Gostou? Ó, jogou no cabelo agora pra este lado, ficou bom. Achei só com um tufinho assim, ó. Que tá não, é porque eu que joguei, né? Ficou assim, ó. Mas sem o tufinho não ficou muito bom. Você gostou. E aí, o que você achou? Ah, sei lá, você tinha que ter ido no cabeleireiro, mas... Não, ia ficar ruim do mesmo jeito. Oxi, ia ficar igual. Mas quem sou eu que vou falar? Aí, ó. Mas nossa, sim. Agora eu tô linda. Não, agora ficou bonito mesmo. Mas tá sempre gasto. Tô mesmo. O que eu ia falar? Você trouxe salgado? Não, tá tudo fechado já. Pra pedir recorrer. Nem me liguei. Ah, assim ficou melhor. Não, prefiro jogar do outro lado. Não, com aquele tufão, não. Aquele tufão, sim. O cabelo tem que ser meio dividido no meio, né? Ai, meu Deus, eu ia ficar menininho. Bom, confesso que agora eu tô me acostumando com essa cara de franjinha. O que você achou, amor? Gata, gata como sempre. É, agora tô gata, né? Não, eu fui impactado. Ele não esperava. É, eu cheguei com um dia... Hoje foi um dia punk, hein? E aí eu cheguei e vi a pitinha assim, eu fiquei meio louco, mano, o que aconteceu? Eu achei que você tinha colocado o cabelo pra baixo, prendido, não sei explicar o que eu pensei. A minha primeira reação também, eu falei, caraca, mano, ficou muito boa. Mas agora eu me acostumei mais. Não tá? Oh, meu Deus, que coisa maravilhosa, mas tem ângulos que eu falo, caraca, eu fiquei muito gata. Tipo, agora eu gostei, ó, quando ela fica mais falhada assim, ela fica muito bonita. Quando ela fica mais cheia, fechadinha, eu não acho que fica muito bonita, não. Mas fiquei com cara de criancinha, eu acho. Mas quando joga o cabelo assim, ó, do jeito que o Vinícius falou, não, esse sim fica feio. Eu gosto mais, que ele dá um volume, ó. E é isso, gente. Deixem nos comentários o que vocês acharam. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de clicar em gostei e se inscrever no canal. Um beijo e até amanhã. Tchau. Tum, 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 tum.